aos altares e vou lançar ao fogo os ossos do sacerdote. Sabe o que é que Deus está dizendo? Nada pode ficar no templo. Aquilo que não serve a mim, vou eu lançar ao fogo. Sabe o que é que Deus está dizendo? Eu peguei o barro, aleluia, eu comecei a trabalhar, porque o barro que está endurecido, eu não posso trabalhar, mas quando eu pego, aleluia, o barro, e eu separo, eu pego a água, aleluia, eu começo a colocar a água sobre o barro. Sabe o que é que Deus está dizendo? Aleluia, eu vou jogar a água. Hoje um jovem de 29 anos, ex-dependente químico, dependente de droga, recuperações em casa, de recuperações, e Deus ele me separou, e ele começou a trabalhar sob o barro. Sabe o que Deus está dizendo? Eu vou pegar você, que é a minha matéria-prima, a minha chula humana, e estou começando a trabalhar. Eu estou trabalhando, eu estou... Sou eu o oleiro, você é barro. Você não pode contender com aquele que veio dizendo: será que não tem oleiro na casa para que possa trabalhar sobre o barro? Sabe o que, que Deus está dizendo nesta noite? Aleluia! Chegou o momento de eu te mostrar, chegou o momento de eu te mostrar que eu ainda